Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui pra mostrar pra vocês, antes do fim aqui do PES 2018, já tá chegando o PES 2019, então vou mostrar pra vocês o modo mais divertido dos jogos de futebol. É isso aí, estamos aqui no PES 2018 e não é exagero isso que eu tô falando, esse é o melhor modo, é o modo mais divertido de todos os jogos de futebol que eu já joguei, cara, e tem aqui no PES 2018 e com certeza estará no PES 2019 aí, que já tá pra sair, que é o modo que quando você entra em jogar agora é partida aleatória. Esse modo é divertidíssimo. E o que acontece nesse modo aqui, nesse caso que a gente vai jogar contra a CPU, primeiro você tem que escolher aqui o uniforme do seu, do que você vai representar. Eu vou representar o Brasil, minha CPU vai representar a Argentina, o time que a gente vai jogar contra. E depois acontece isso aqui, a gente vem pra essa tela e você tem que escolher quatro elencos aqui, ou quatro regiões, para que você faça um time misto. É isso aí, ele vai misturar esses quatro que você escolher e vai montar uma seleção entre esses elencos. Então eu vou apelar aqui, ó, vou escolher PSG, Barcelona, Brasil e França, mas meu time adversário também não vai ser fraco não, Manchester City, Real Madrid, Alemanha e Argentina. Então vamos lá mostrar pra vocês o que acontece, pode ver, eu selecionei aqueles times e agora olha aí o que acontece. Eles montam aleatoriamente um elenco só com jogadores daqueles quatro times que você selecionou, como você pode ver. E daí os três melhores jogadores de cada time, ele mostra nessa ceninha aqui bonita. Olha aí, dei sorte, Messi, Neymar e Griezmann são os três melhores do meu elenco. Vamos ver o do elenco do adversário, tá aí, Toni Kroos, Modric e Agüero. O nosso tá melhor. Como você pode perceber aqui por essa tela, pode ver aí, só tem jogador de um daqueles elencos que eu selecionei, né? Pode ver ali, ó, o Juliano é da seleção brasileira, o Ben Arfa é do PSG, o Digne ali é do Barcelona, tem também o Semedo do Barcelona, Meunier do PSG, tem o Mendy ali da seleção da França, tem toda aquela galera ali, pode ver que todos os jogadores estão nesses times que eu selecionei, e a mesma coisa do meu adversário, né? Modric e Kroos ali do Real, o Agüero do City, o Dybala ali da Argentina, e tem também ali, sei lá quem mais, o Davi Silva e o De Bruyne ali também do City, e mais as outras pessoas que eu esqueci quem é, o Leno da Alemanha e tal, e assim conforme você escolher os elencos. Mas tem uma coisa bem legal também aqui nesse modo, que não é só isso, agora você tem a opção de roubar um jogador aí do seu adversário. Aí vocês podem ver que eu posso escolher um dos jogadores aqui do elenco do meu adversário e eu posso tentar roubar ele, mas tem que ser uma estratégia que a sua escolha. Eu não posso só, eu quero o Modric que é o melhor jogador do time deles, eu quero pra mim. Não, você tem que fazer bem estratégica essa seleção, porque o adversário tem chance de defender um jogador dele, e se eu escolher pra roubar o mesmo que ele defendeu, eu me ferro e não consigo nada, pego só um jogador bem ruim e o meu adversário que vai escolher pra ir pro meu time. Já escolhi e agora vamos ver aí o que deu, hein? Vamos lá. Eu escolhi o Toni Kroos, ele escolheu o Messi. Deu certo. Protegi o Messi, pode ver. Eu escolhi para proteger o Messi. Consegui proteger e ele não protegeu o Toni Kroos. Então pode ver, o meu jogador de 60 de overall vai ser trocado com o Toni Kroos, como vocês estão vendo aí. O de 60 de overall foi pro meu adversário e eu peguei o Toni Kroos dele porque eu consegui defender o Messi. Mas então é isso aí, pessoal, o meu elenco vai ficar assim, ó, de azar, o Griezmann, meu, veio de pau molaço ali, tá vendo? Ele veio totalmente broxa aqui, então a gente não vai poder jogar com ele, senão ele joga muito mal. Então eu improvisei aqui, vou ter o Messi de centroavante e o William aqui pela ponta direita, até aqui, Mino, Neymar, meio campo com o Kroos, que a gente roubou junto com o Pogba e o Sérgio Busquets. A zaga ali, ó, Felipe Luiz, Tite, Varane, Semedo e Ter Stegen no gol. É isso aí, vamos lá, vamos enfrentar o time do cara ali, tem Agüero, tem o Salame de bala ali, Modric, time legal. Vamos ver quem é que ganha. Mas está aí, estamos aqui para jogar esta partida. E antes de começar, quero lembrar vocês aí que logo, logo sai o PES 2019. É isso aí, pessoal. Muito louco, vai ser o PES 2019. Quer dizer, não sei, né? Talvez seja ruim. Mas eu acho que não. Eu acho que se vier do mesmo jeito que eu vi nos últimos PES, vai só melhorar. E uma notícia triste aí pra galera que não tem a nova geração ainda de consoles, o PES não vai mais sair pra 360 nem pra PlayStation 3, tá, cara? O PES 2019 vai sair só pra PlayStation 4, Xbox One e PC. Não vai sair também nem pro Nintendo Switch, então não vai sair mais pra antiga geração. PlayStation 3 e Xbox 360 acabou, não sai mais PES aí, infelizmente. Mas pra quem já tem a nova geração ou tem um PC legal, vai sair aí o PES 2019 lá no finalzinho de agosto ali, dia 20 e pouco, 28, por aí.
já deve estar saindo o PES 2019, então já se preparem para dar uma olhada, para ver se vai valer a pena ou não você comprar, porque, né, pô, já tá aí já, a gente tá aqui em junho, mas tá aí já, agosto é logo ali. Mas bora lá, chega de enrolação, vamos jogar a partida, vamos tentar ganhar aqui, tá na dificuldade mais difícil, tá no lenda. Vamos pra cima aqui, a gente tem um time bom pra caramba, hein. Vamos, Messi. Lá vem o Messi. Olha o Messi, que tirada do Messi. Ai, meu Deus, quem tá em cima aqui. Messi mais uma vez. Olha pro Jara pra dentro. Vamos, Messi. Que cortezinho. Vai bater Messi colocadinho. Que gol de Messi. Messi com a camisa do Brasil faz um gol na Argentina. Que absurdo. E os caras deixaram, né? Tá na lenda, dificuldade de lenda, mais difícil. E deixaram o Messi. É, não pode ser. Muito fraca essa zaga da Argentina. O Messi tinha que ser brasileiro mesmo, né? Aí ele ia ter felicidade. Veio bem a marcação. E lá vem o contra-ataque. Meu Deus do céu. Di Maria. Di Magia. Segura ele. Bateu com a direita. E já empatou. O goleiro, eu vou ser sincero, o Ter Stegen aceitou meio esse chute aí, hein? Não foi tão forte assim pra entrar, hein? Vamos ver. Olha a batida. Pau. É, não. Acho que foi boa. Acho que foi boa. É difícil pegar essa bola. Difícil. Aí tomamos gol de direita do Di Maria. Vamos lá, Neymar na bola. Neymar camisa 9 aqui, hein? Olha a tirada que ele deu no Modric. Vamos, Neymar, entrou. Keylor Navas segurou essa bola, hein? É louco. É, mas tá aí. Primeiro tempo acabou. A gente tá com mais posse de bola. A Argentina deu mais finalização. Mas tá 1-1. Tamo bem. Vamos continuar assim. Lá vem a Argentina. Vamos segurar. Que isso. Passou reto. Passou reto de novo. Ah, sai daqui, vai. Sai daqui. Vai embora com essa tentativa aí. Ah, cara. Que isso. Menosprezando meu time. Vamos lá. Mas lá vem a Argentina de novo. Tá difícil aqui, hein? Boa. E não, mas o Felipe Luiz. Foi tranquilo, que isso? Não, que isso? Pô, defesa! Tira daqui! Meu Deus do céu! Tira daqui, mano! Tira daqui! Jesus Cristo! Vamos lá, Pogba. Olha o troca de passes. Que bola! Vamos, menino Ney! Vamos lá, passou! Nossa, passou no meio, caraca! Foi muito bem o zagueiro ali, hein? Que ele tomou uma canetinha ali. Tomou uma canetinha e recuperou, na hora. Vambora, contra-ataque. Semedo pegou bem aqui no meio. Vamos pro meio, Messi. Vamos lá. Boa, Semedo. Que drible é esse, Semedo? Vai embora. Soltou bem ali pro Messi. Não, Messi. Se adianta, Messi. Puta merda, empatou. Messi, vai pra cima. Vamos lá. Agora é prorrogação. Vamos ver quem ganha isso aqui, mano. Tem alguém no meio. Boa, Pogba. Abriu bem. Vem, Neymar. Vem Neymar, olha a batida, puta merda, no pau do lado de fora. Olha lá, vamos lá, cagada aqui do time argentino. Vamos pra cima, sem medo. Ei, tem que passar alguém no meio ali com ele, né, cara? Olha só, mano, olha, você viu, não veio ninguém. Ô, time. E, opa, pera aí, falta pra nós, tá bom, falta. Isso aí, tá bom, valeu, Semedo. Vamos lá, é o Messi que cobra, olha o goleiro, ele tá deixando aquele lado pra mim lá, né? Eu vou tentar bater lá, hein, galera. Tentar bater lá. Ó o Messi. Foi um pouquinho fraco demais. Mas foi bem batido ali, hein. Foi quase. O goleiro voou bem a bola também, hein. Mas deixou o lado pra mim. Ah, mas não deu. Apesar daí das tentativas. 1-1. Penalidades. Vamos lá, meus cobradores. Acho que é isso mesmo, né? Neymar, William, Messi, Pogba, Toni Kroos. Isso aí, vamos só, ó, botar pra fechar o menino Neymar. Menino Neymar vai fechar, quem vai começar vai ser o Messi. Essa vai ser a diferença, né? Pá, né? É isso aí. Vamos lá, é o Messi. Vamos lá, botar a mira aqui. Até em cima, né? Vamos lá, Messi. Tá lá! Boa, Messi! Sim que se bate! Tranquilidade! Vamos lá, Ter Stegen. Agora você vai agarrar, hein, Ter Stegen. Persegue e vai agarrar. Tô sentindo. Pegou o Ter Stegen.
Sabia! Toma, Nebrunes. Vamos lá, William. Só marcar agora. Vou botar aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá. Tá lá. Fica aí, Keylor Navas. Fica no meio do gol. De Maria agora. De Maria, de Maria, de Maria, de Maria, de Maria. Me humilhou. Tonho Kroos. Vamos lá, Tonho Kroos. Tonho Kroos é pra bater bem pra caramba, hein? Vamos lá. Aquela bolinha. Aquela bolinha! Vamos lá, o menino salame. Menino de bala. Menino salame. Menino de bala. De novo. Vamos lá. Paul Pogba. Paul Pogba. O Pogba pra bater forte, né? Nossa, ele é meio ruim, mano. Vamos tentar bater aqui. Vai. Vai lá, Pogba. Vamos lá, Pogba. Não me decepciona. El Kun Agüero. Se ele errar, ganhamos. Se ele errar, ganhamos. Se ele errar, ganhamos. Bateu no mesmo canto, cara. Eu tô parecendo um muralha, mano. Mas é agora. Pra definir. Menino Neymar. Menino Neymar. O nosso rei do Hexa. Vamos lá, rei do Hexa. Vamos lá. É ele. É o craque do Hexa. É o craque do Hexa. Pra fechar, fechou! Vitória! Isso nos penais! Menino Neymar, falei que ia botar ele pra fechar. Botei ele pra fechar e ele fechou com chave de ouro. Que vitória a gente conseguiu aqui, hein? Jogo tenso, hein? Na dificuldade mais difícil. Da hora, nesse modo que é... Cara, até contra a CPU esse modo é da hora, que é sempre variado. É muito da hora esse modo. Mas tá aí, pessoal. Esse era o vídeo que eu vim trazer aqui pra vocês hoje no canal da Joinville Games. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam. Também não esqueçam de deixar aquele joinha maroto aqui pra ajudar a gente na divulgação deste vídeo. E não se esqueçam aí, PES 2019, vocês estão empolgados? Eu tô empolgado, acho que vai ser legal. Deixem nos comentários aí o que vocês estão achando. E também não esqueçam de seguir as nossas redes sociais, que tá passando aqui em cima. E também de se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos aqui do canal da Joinville Games. 4 vídeos por semana e tá show de bola, cheio de conteúdo fresquinho pra vocês, beleza, pessoal? Então é isso aí, por hoje eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço pra todo mundo e também beijo!